E a promoção só anda a pé quem quer chegou ao fim. Foram 5 bicicletas elétricas e R$10 mil sorteados durante 5 meses. Vamos acompanhar aí como foi essa promoção de sucesso do Grupo RCN de Comunicação. Jefferson Rodrigues, Catiúcia Silva da Rosa. A última sorteada dos R$15. Na tela. Boa! Rafaela Pereira da Silva. A promoção Só Anda a Pé Quem Quer chegou ao fim. Durante 5 meses, o Grupo RCN de Comunicação e a Gambarato Bike Shop sorteou 5 bicicletas elétricas e R$10 mil em dinheiro vivo. A promoção começou em janeiro de 2023 e encerrou no mês de maio. Para participar, as pessoas tinham que comprar nas empresas participantes e, no ato do pagamento, fazer o cadastro via QR Code. Para você, o QR Code, onde você vai pegar a câmera do seu celular, apontar para ele. Toda sexta-feira, no programa TVC Agora, foi realizado o sorteio de R$500. E na última sexta-feira do mês, uma bicicleta elétrica. E o primeiro sortudo a levar a bike elétrica foi o Valmir Luiz dos Reis, morador do bairro Nossa Senhora das Graças. Ele comprou na Forte Frios e a sorte sorriu para o professor de Educação Física. Já tinha ganhado alguma coisa na vida? Olha, eu acho que nem para presidente do Grêmio, né? Como diz o ditado. Agora conta pra gente, quanto é que você gastou lá na Forte Frios? Dia que você passou lá, melhor. O dia que eu passei lá, eu gastei uma média entre 20 a 30 reais. Olha aí. Eu fui comprar um café da tarde lá e acabei comprando algumas coisas e fiz o QR Code, né? Preencheu. Preenchi ele, fiz o cadastro e fui pra casa, assim, sem pretensões. Né? Aí, recebo uma ligação. E o que dizer das pessoas que foram sorteadas com os R$500? Prêmio que mudou a história de muita gente. Afinal, quem não gosta de ganhar um dinheiro que não estava esperando? Os R$10 mil foram distribuídos entre 21 sortudos, que foram sorteados toda sexta-feira. Felicidade a mil, toda terça-feira, durante a entrega do prêmio. A Regina Luana Borges da Silva, do Jardim Carioca. Anitta, moradora do Vila Alegre, foi uma das sortudas. Ela comprou na Panorama Materiais de Construção e levou para casa R$500. Tava esperando esse dinheiro? Tava, veio numa boa hora. É? Não, mas tava esperando ou chegou em boa hora? Chegou em boa hora. Quando você soube que você foi sorteada? Sexta-feira, eu tava assistindo o programa. Viu? Assistindo? Aham, eu assisto todos os dias, eu já sou. Nozes? Olha! Alegria, descontração e os meses foram se passando e cada vez as pessoas foram fazendo o cadastro na promoção Só Anda a Pé Quem Quer. A segunda bicicleta elétrica saiu para Lucilene Marangoni, que promete participar de novas promoções do Grupo RCN de Comunicação. Lucilene Marangoni, ganhadora da promoção Anda a Pé Quem Quer. Ganhei uma linda bicicleta elétrica, estou muito feliz, vou com certeza participar novamente de novos eventos, de promoções, adoro isso. E gostaria de agradecer a todos, pessoal da TVC, Gambarato e a Ótica Especializada. Obrigado. A promoção Só Anda a Pé Quem Quer, além de presentear os nossos telespectadores, ajudou a fomentar o comércio local de Três Lagoas. Uma vez que a regra era comprar nas empresas parceiras, preencher o QR Code e cruzar os dedos. Dentro dessas lojas, tivemos postos de combustíveis, lojas de peças, vestuários e até mesmo restaurantes. Leandro Marani é o proprietário dos postos BRNK e Paraty, onde a promoção registrou o maior número de inscritos. E essa não é a primeira promoção que o empresário participa. Uma satisfação imensa, né? A gente está participando mais uma vez dessa promoção, Anda a Pé Quem Quer, concorrendo R$500 toda semana aí, os dois postos, posto Paraty e posto Nikkei. Muito legal e agrega muitos valores. Nós somos um dos postos Nikkei e Paraty que participa dessa campanha e vale a pena participar e é bem legal sim. O pessoal pergunta bastante, até porque R$500 toda semana, né? Toda sexta-feira, em R$500 em dinheiro, já garante seu churrasco. Isso agrega valores, né? E o cliente gosta muito. De campanha, de promoção é muito viável.
tanto para nós do Grupo RCN, como também para você aqui do posto, né? Sem dúvida, né? Os nossos clientes, a gente divulga em nossas mídias, né? A gente faz uma campanha, um treinamento bem legal e dá uma repercussão muito legal, bem bacana. Uma promoção que também trouxe à tona assuntos de relevância como economia e meio ambiente. Na Gambarato Bike Shop, a promoção ajudou a difundir a mobilidade urbana e o uso da bicicleta elétrica. Os veículos elétricos é a solução no quesito mobilidade urbana. Isso porque eles não poluem e, o melhor ainda, gera uma economia para quem adquire um desses veículos. É isso mesmo, né, Osmar? Exatamente. Nós temos o compromisso de trazer não apenas segurança e eficiência para as pessoas, mas economia para o bolso da população em questão de mobilidade urbana e também o equilíbrio com o meio ambiente. E o que dizer dos nossos amigos empresários que participaram conosco desta promoção? Em muitas dessas lojas registraram aumento nas vendas. Só Anda a Pé Quem Quer atraiu os consumidores que buscavam aumentar as chances de serem sorteados durante a promoção. Ah, foi sensacional, né? Sem dúvidas, participar dessa campanha trouxe a oportunidade de a gente popularizar ainda mais as bicicletas elétricas aqui na região, para trazer mais mobilidade, mais conforto, eficiência e principalmente economia para as pessoas, né? A gente temos essa missão de melhorar a qualidade de vida das pessoas e isso também ajudou a tornar a loja muito mais conhecida. Então, sem dúvidas, foi um sucesso.